veio vendo uma mudança assim no corte, e aí para aproveitar nós formamos esse corte em uma orelha que serve de marcador de página para ir acompanhando, e acredito que ficou bom. Pois bem, vamos orar, iniciar a nossa aula, iniciar o nosso 15º livro, Profetas Maiores, e vamos em frente. Querido Deus, amado Pai, no nome de Jesus Cristo, teu Filho amado, aqui estamos uma vez mais para estudar e aprender mais da tua palavra. Grato somos a ti por cada vida, é que já se faz presente, cada aluno, cada irmão, cada irmã, que se esforça a cada nova semana para se reunir em torno da tua santa palavra. Te agradeço pela vida de cada um, te peço a tua ajuda, a tua direção, tua orientação para a nossa aula dessa noite. Nos abençoe, fale poderosamente aos nossos corações, em nome de Jesus oramos. Amém. Bom, irmãos, estamos aí, como já dito, no iniciar de uma nova disciplina, intitulada Antigo Testamento 4, pela ordem, 15º livro, Profetas Maiores. Não é de desconhecimento de ninguém que os livros que são chamados assim são esses cinco. Na verdade, temos quatro profetas, porém cinco livros, não é? Isaías, Jeremias, tendo o acréscimo do livro das Lamentações de Jeremias, Ezequiel e Daniel. Apenas aqui lembrando que o método de estudo dos livros que compõem os profetas maiores seria o mesmo modelo aplicado ao estudo dos livros poéticos e os livros anteriores, onde nós temos lido algo do nosso material didático, e aqui, ou seja, o prédio já leu todo o conteúdo do livro exposto no material didático, incluindo o seu esboço, e em seguida destacamos ensinos importantes encontrados no referido livro. Comecemos portanto. E aí está na página número 4, a introdução, como textual, ou versículo-chave para este livro, está a segunda epístola do apóstolo Pedro, capítulo 1, versículo 21, que diz assim: porque a profecia nunca foi produzida por vontade de homem algum, mas os homens santos de Deus falaram inspirados pelo Espírito Santo. Como se via aí no nosso material, o profeta do Antigo Testamento era a voz contemporânea de Deus, soando corajosamente, não somente para predizer os futuros eventos, mas para corrigir os pecados e formar uma justa sociedade moral. Por cerca de 700 anos da história de Israel, aproximadamente, desde o tempo de Samuel até o fechamento do Antigo Testamento, os profetas serviram a Deus e suas próprias gerações. Suas vozes, então, foram frequentemente desprestigiadas. Contudo, seu legado de arrebatado compromisso com Deus e seus caminhos estão preservados para nós nas Escrituras Sagradas. A grande visão dos profetas sobre o fim da história lembra-nos hoje que Deus tem um propósito no aparente acaso dos eventos internacionais que formam o nosso tempo. Através dos registros preservados nas Sagradas Escrituras, a voz dos profetas, que na verdade era de fato a voz de Deus, é claramente ouvida ainda hoje, não é? No nosso tempo. Bom, quem eram os profetas? Profetas eram homens e mulheres retirados de diversas camadas da sociedade, a quem foi dada a palavra especial de Deus para anunciar as suas próprias gerações.
diferente dos sacerdotes e reis, seu ofício não era hereditário. E enquanto muitos foram chamados para ministrar como profetas pela vida, outros serviram pouco tempo, cumpriram uma comissão específica e então voltaram a viver uma vida comum. Cada um, entretanto, foi conduzido pela convicção de que havia sido comissionado por Deus para proclamar uma mensagem que era, de certo modo, a palavra do Senhor. Os profetas são frequentemente divididos entre profetas e escritores, cujas mensagens são preservadas como livros do Antigo Testamento, e profetas oradores, cujo ministério é descrito, mas não fizeram nenhuma contribuição direta ao cânon das Escrituras. A importância de um profeta na história não pode, entretanto, ser medida por essas categorias. Elias e Eliseu são profetas oradores, contudo, esses dois, com sucesso, resistiram aos vigorosos esforços de Acabe e Jezabel em substituir Jeová por Baal como deidade oficial de Israel. É, aqui já uma primeira diferenciação, quando se trata de profetas. A gente está acostumado e habituado a ouvir a diferença entre profetas maiores e profetas menores, mas aqui nós vemos uma outra diferenciação entre ambos: profetas escritores e profetas oradores, ou seja, aquele que apenas exerceu o ministério através da sua voz oral, a voz profética. Os escritores são aqueles cujos livros são registrados, e aí depende se são os maiores ou os menores. Esses têm livro que levam seus próprios nomes. Já os profetas oradores, melhor dizendo, os oradores, são aqueles que apenas exerceram um ofício oral e não têm um livro com o seu próprio nome, mas estão inseridos aí dentro da história do próprio povo de Israel, de Judá. Eu citei dois exemplos clássicos, que são o profeta Elias, o profeta Eliseu. Nós não temos o livro do profeta Elias, o livro do profeta Eliseu, mas temos os registros dentro dos livros dos reis do exercício profético de ambos. Então, eu até destaquei aqui que a qualidade do profeta não é medida por essa questão. O profeta escritor era maior do que o profeta orador, e assim sucessivamente. Não havia essa diferenciação no sentido de que um é maior do que o outro. Não existe isso dentro da categoria dos profetas. Aliás, diria que em nada no tribunal de Deus essas comparações são coisas nossas, né? São coisas que ainda estão vinculadas à carne, coisa de homem. No reino de Deus a questão é a fidelidade. Bom, as obras dos profetas escritores são divididas em duas categorias. Há os profetas maiores, cujas obras são especialmente longas, trazendo grandes contribuições para a formação do cânon. A outra categoria são os chamados profetas menores, cujos trabalhos são menores. Os escritos dos profetas maiores que estudaremos nesse livro são Isaías, Jeremias, Lamentações, Jeremias, Ezequiel e Daniel. Mais uma vez, vale salientar que essa nomenclatura, profeta maior e profeta menor, não tem a ver com o fato do profeta maior, ele era maior, nem em estatura, por questão física, nem em qualidade do seu ministério. Tem a ver basicamente com duas coisas. Por que os profetas maiores eram chamados profetas maiores? Pelo volume daquilo que eles escreveram, a quantidade de capítulos, Isaías 66 capítulos, Jeremias, nos condenados em 55, e então, no primeiro momento, o volume de
material escrito e, no segundo momento, o tempo do exercício do ministério. Alguns exerceram seu ministério por 40 e poucos anos, outros poucos meses. Os menores estão lá na categoria dos menores, como por exemplo Ageu, ele profetizou poucos meses. E está lá, profeta menor. O conteúdo de escrito do livro dele é pequeno, dois capítulos, e o tempo, poucos meses. Outros, um volume maior e o tempo do exercício maior. Então, essa é a questão da divisão. Não tem a ver com a qualidade do ministério. O estudo dos livros proféticos tem grande valor, pois neles redescobrimos os princípios que Deus requer de seu povo, de todas as idades, em todas as épocas, a fim de sobreviver espiritualmente, e é neles também que encontramos constantes demonstrações para edificar a nossa fé de que Deus está no comando da história. Portanto, comecemos este tão importante estudo. Só uma informação adicional: quando a gente fala profeta, o termo deriva dessa palavra hebraica que ali está, Nabi, está aí, profeta, é o Nabi, que significa porta-voz, orador, ou literalmente profeta, alguém que fala em nome do ser divino. A primeira coisa que eu até compartilhei com vocês, que precisamos saber sobre os profetas, é que o ministério deles concentra-se tanto no presente como no futuro. Os verdadeiros profetas são como bons médicos, diagnosticam o caso, eles identificam o problema da pessoa, receitam um tratamento, vá por esse caminho, se arrependa, mude de vida, faça isso, faça isso. Então eles apontam um caminho e avisam o paciente do que acontecerá se a prescrição foi ignorada. Se o paciente, no caso, aquele que ouviu a mensagem do profeta, for resistente a obedecer, a se curvar à voz de Deus, fatalmente o juízo virá. Então, a recomendação bíblica sempre é esta: crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros, crede nos seus profetas e prosperareis. Primeiro capítulo, Isaías. Vamos falar do profeta Isaías. Vamos começar por aqui, só antes de tratar do profeta, já que estamos tratando de etimologia, o nome dele está aí, Yeshá Yahu. Yeshá Yahu, Isaías, a tradução. Aqui a transliteração, aqui a tradução e o significado, na verdade. O Senhor é salvação. O Senhor salva, o Senhor é salvador, ou o Senhor é salvação. Yeshá Yahu. Isaías foi chamado para o ministério, sabemos, no ano da morte do rei Uzias, em aproximadamente 739 a.C. Seu ministério se estendeu aos reinados de Jotão, Acaz e Ezequias, sendo que este último faleceu em 686 a.C. Diz a tradição que Manassés, o sucessor no caso de Ezequias, seu filho, matou Isaías, ordenando que o profeta fosse cerrado no meio. Informações que não se encontram registradas nas escrituras. Aqui é segundo relato dos livros paralelos à Bíblia. Eles dão conta disso. Não podemos afirmar, portanto, com 100% de segurança, haja visto que não consta na Bíblia, e sim na tradição dos judeus. Bom, vou parar aqui, depois a gente volta aos slides. Vamos aí aos nossos conteúdos que estão no livro. Vou explicar já para vocês como é que nós vamos proceder à apresentação dos profetas maiores. Vamos falar da autoria, na página 7. O primeiro versículo deste livro coloca Isaías, filho de Amós, como seu autor.
O nome Isaías significa o Senhor é a salvação. Já falamos. A visão e a profecia são reivindicadas 4 vezes por Isaías. Seu nome é mencionado mais 12 vezes no livro. Seu nome também aparece 12 vezes em 2 Reis e 4 vezes em 2 Crônicas. O livro de Isaías é citado diretamente no Novo Testamento 21 vezes, sendo atribuído em cada caso ao profeta Isaías. Alguns eruditos que têm dificuldade com predições proféticas detalhadas de acontecimentos futuros têm negado a Isaías a autoria dos capítulos 40 ao 66. Eles denominam esta sessão de segundo Isaías, que, visto que esses capítulos tratam de acontecimentos que se deram muito tempo após os dias de Isaías, tais como o cativeiro babilônico de Judá, o retorno do exílio e a ascensão de Ciro, o governante da Pérsia que ordenou o retorno do exílio, insiste que eles foram escritos mais tarde e atribuídos a Isaías. Bom, estou aqui dizendo, trazendo uma informação, que acredito que alguns já devam ter ouvido ou lido algo a respeito. Existem alguns estudiosos da Bíblia que têm uma certa dificuldade com a segunda parte do livro do profeta Isaías. Isaías é dividido basicamente em 2 partes, capítulo 1 ao 39, eu já antecipei aqui, chamada de sessão condenatória, primeira sessão, e do capítulo 40 ao 66, que é a segunda parte, a sessão consoladora. Não sei se vocês perceberam, mas Isaías tem 66 capítulos e a Bíblia 66 livros. A primeira parte de Isaías vai do capítulo 1 ao capítulo 39. O Antigo Testamento tem 39 livros. A segunda parte de Isaías vai do capítulo 40 ao 66, contendo, portanto, 27 capítulos, assim como a Bíblia no Novo Testamento contém 27 livros. Por isso, diz-se que Isaías é como uma mini-Bíblia, ou uma Bíblia em miniatura, por conta dessas, não vou chamar aqui de coincidências, mas por conta dessas questões aí que se comparam. Mas o detalhe é que a primeira parte de Isaías, no capítulo 1 ao 39, a chamada sessão condenatória, ele aponta muito para os pecados atuais do povo do seu tempo e para uma mensagem pesada de condenação, uma mensagem de juízo, de julgamento. E quando vai para a segunda parte do livro, do 40 ao 66, o aspecto profético, futurístico do livro, ele é muito preciso. Algumas profecias, inclusive dando nomes, dando locais e se cumprindo com certa precisão, é aqui que eu volto onde eu estava inicialmente dizendo, que a gente acabou de ler aí. Alguns estudiosos da Bíblia, por conta dessa precisão de profecias, nomes, datas, locais, etc., têm dificuldade de atribuir essa parte do livro a Isaías. Eles preferem acreditar que outro autor, especialmente que tenha vivido no tempo do cumprimento dessas profecias, tenha escrito o que ali está registrado e depois atribuiu a autoria a Isaías. São alguns autores, alguns, aliás, estudiosos da Bíblia, que cometem este, na minha opinião, grande equívoco. E na sequência diremos o porquê. Por que eu acredito que é um equívoco pensar dessa maneira? Não atribuir a autoria da segunda parte de Isaías ao próprio Isaías. Está aí na sequência. Entretanto, se a inspiração divina nas Escrituras e a possibilidade do sobrenatural são aceitas, então não há dificuldade nenhuma com a unidade da autoria de Isaías. Além de tudo, Isaías e outros profetas de seu tempo profetizaram
acontecimentos na vida de Jesus que aconteceram 700 anos depois. Além disso, os críticos deixam de lado o fato de que Isaías teve acesso ao livro de Deuteronômio, o qual predisse tanto um cativeiro quanto um retorno do exílio. Se a menção de Ciro é uma pedra de tropeço, o que dizer de Belém, o local de nascimento de Jesus, identificado pelo profeta e profetizado por Miqueias, um contemporâneo de Isaías? Outros argumentos favorecem a autoria única. Primeiro, palavras-chave e frases-chave estão igualmente distribuídas através de todo o livro de Isaías. Segundo, referências à paisagem, às cores locais também são uniformes. A beleza de estilo superior na poesia hebraica nos últimos capítulos de Isaías pode ser explicada justamente pela mudança de assunto, de julgamento e súplica para consolo e segurança. De qualquer forma, o mais claramente provável que Isaías tenha sido escrito pela mão de um só homem. A luta por essa posição não pretende impugnar a sinceridade de qualquer pessoa que, no caso, aí tenha uma opinião contrária. Mas nós, particularmente, acreditamos na autoria única, coesa de Isaías para todo o livro que leva o nome. Vamos falar da época, ocasião da escrita do livro. Sua época. Durante a segunda metade do século VIII a.C., Judá parecia estar seguindo o exemplo de apostasia deixado pelas 10 tribos do reino de Israel, que foram capturados pela Síria em 722 a.C. Numa decisão insensata, o rei Acais pediu proteção à Síria, apesar da advertência de Isaías de que em breve Israel cairia nas mãos dos assírios. Ezequias, filho de Acais e homem temente a Deus, instituiu reformas espirituais, mas buscou ajuda no Egito para questões de segurança nacional. O Egito foi derrotado pelos exércitos de Senaqueri, rei da Síria, e somente por intervenção divina, Judá escapou de um destino semelhante. Durante o reinado de Manassés, as práticas idólatras foram reinstituídas e Isaías advertiu para a inevitabilidade do cativeiro na Babilônia. Também garantiu que o povo seria preservado e que a nação seria restaurada. Então, aqui está a época da escrita do livro. Tempo. De todas as escrituras proféticas, o livro de Isaías é a mais formosa e sublime. Em nenhum dos outros livros obtemos uma visão tão gloriosa do Messias e de seu reino. Por causa da ênfase dada à graça de Deus e à sua obra redentora com relação a Israel e às nações, o livro de Isaías tem sido chamado o Quinto Evangelho, e seu autor tem sido chamado de o Evangelista do Antigo Testamento. As duas divisões principais do livro ajudamos a encontrar o seu tempo. A chave da primeira divisão, vai do capítulo 39, é a denúncia. Ao ler esta sessão, sentimos os estrondos da ira divina contra a apóstata Israel e contra as nações idólatras que o rodeiam. Nestes capítulos são profetizados o cativeiro de Babilônia, as tribulações e o julgamento dos últimos dias. A chave da segunda sessão é consolação, está aí, 40 ao 66. Esta sessão contém profecias de regresso de Judá para o cativeiro babilônico, de sua restauração e reunião na Palestina nos últimos dias. Baseando-nos nessas duas ilusões, podemos resumir o tema de Isaías da seguinte maneira: a ira de Deus resultando na condenação e tribulação de Israel, e a segunda parte, a graça de Deus resultando na
na sua salvação e exaltação. Então nós temos aí o tema, como já apresentei, daqui a pouco vamos começar a percebê-lo aqui em cores mais vívidas, mas o tema é basicamente essa divisão do livro, as duas sessões. Do 1 ao 39, uma mensagem de condenação, de juízo, uma mensagem de apontamento e denúncia de pecados e conclame ao arrependimento e ao retorno para o Senhor. A segunda parte do livro, uma mensagem graciosa, uma mensagem de esperança, uma mensagem de renovação espiritual, de restauração, uma mensagem de consolo. Então o livro basicamente gira em torno dessa temática: condenação e juízo, graça e consolação, ou graça e restauração. É essa a tônica do livro que nós vamos perceber sempre dentro dessa divisão. A primeira sessão, condenatória, e a segunda, consoladora. Então, vamos lá, vamos falar agora dessa questão do conteúdo. Como já vimos, o livro de Isaías divide-se em duas sessões. A primeira sessão, condenatória, contendo, na maior parte, repreensões pelos pecados de Israel. Dentro desta sessão, há uma subseção encontrada ali no final 5:36 ao 39, onde há uma espécie de hiato histórico, contendo aí um relato da invasão da Assíria e libertação misericordiosa de Jerusalém por Deus e a cura de Ezequias. Já falamos desse episódio também, até estudando os Salmos duas semanas para trás. A segunda sessão, consolatória, contendo palavras de consolo a Israel, castigado, e promessas de restauração e bênção. Como base do nosso estudo, usaremos o seguinte esboço. Aí eu dividi a letra A, a letra H, no caso aí, todas as duas sessões, toda ela, a sessão 1, condenatória, a sessão 2, consolatória, está dividida aqui da letra A até a letra H, e da seguinte maneira. Do capítulo 1 ao 12, nós temos profecias direcionadas a Judá e a sua capital, Jerusalém. No capítulo 13 ao 23, nós temos profecia de juízo direcionada às nações. No capítulo 24 ao 27, profecias de juízos mundiais, terminando na redenção de Israel. Letra B, profecias de juízo e misericórdia, que vão do capítulo 28, perdão, ao 35. Aí o IA, que nós acabamos de dizer, do capítulo 36 ao 39, invasão e libertação. Segunda parte da sessão consolatória, mas ainda dentro do nosso esboço, que completa o livro, do capítulo 40 ao 48, na letra F, nós temos mensagens que giram em torno da libertação do cativeiro babilônico, quando Deus levantará Ciro, o rei da Pérsia, e vai libertar o povo de Israel do cativeiro. Eu já até antecipo aqui o fato de que Isaías está profetizando o retorno de um cativeiro para o qual Judá ainda nem foi. Isso foi um dos motivos que levou o povo a não dar crédito a essa mensagem profética. Porque Isaías estava profetizando que o povo voltaria do cativeiro, e o povo sequer tinha sido levado para lá. E aí, então, mais um voto a dizer um dos motivos para o povo descredibilizar as mensagens de Isaías. Ele está falando de uma restauração de um povo que ainda não foi destruído. Mas olha como é que Deus se antecipa em suas mensagens. Deus já estava vendo o povo no cativeiro e já tinha preparado a libertação do povo, inclusive citando o nome daquele que liberaria os medos e os persas na batalha contra a Babilônia, vencendo-os e assinando o decreto para a retomada, ou retorno, melhor dizendo, do povo de Judá e Jerusalém para a sua terra, para uma restauração nacional. Então, Isaías foi preciso nos
suas profecias, esses motivos aqui que eu estava falando, para que alguns tenham dificuldade em acreditar que ele foi o autor, por conta da precisão de tempo, lugares, nomes em suas profecias. Letra G, do capítulo 49 ao 57, redenção pelo sofrimento e sacrifício. Finalmente, letra H, a glória futura do povo de Deus, do capítulo 58 ao 66. Pois bem, nós vamos beber uma água aqui, eu vou explicar a vocês como é que nós vamos proceder aqui a partir de agora. Na aula de hoje, a gente não vai conseguir estudar todo o profeta Isaías, acredito que não. Eu acho que a gente aqui vai conseguir fechar a primeira sessão, que é a condenatória, portanto, do capítulo 1 ao 39. Cada subdivisão dessa sessão, eu vou apresentar para vocês aqui, ao invés de apresentar tudo, eu apresento e faço comentário dentro dessa sessão. Por exemplo, está aí ó, a letra A, do capítulo 1 ao 12, nós vamos ver aqui o esboço dessa sessão, capítulo 1 ao 12, profecias referentes a Judá e Jerusalém, e aí na sequência eu falo aqui, trago um apontamento, um destaque dentro dessa sessão. Aí a gente volta para o nosso material, vamos à letra B, profecia de juízo sobre as nações, no capítulo 3 ao 23, e depois eu faço aqui o comentário. A gente vai vindo aqui e aqui, e aí eu acho que a gente vai, talvez, conseguir, portanto, concluir a primeira sessão hoje, que é a condenatória. Então vamos lá, então, na página 10, letra A, do capítulo 1 ao capítulo 12, profecias referentes a Judá e Jerusalém. Isaías começa sua profecia com uma vigorosa denúncia dos pecados de Judá e Jerusalém. O primeiro capítulo contém os temas principais do livro inteiro. Descreve a completa apostasia de Israel, uma apostasia tão grande que, se não fosse o fato de Jeová e sua graça ter conservado um remanescente, a nação teria sido exterminada como foram Sodoma e Gomorra. Israel apóstata tem ainda a forma de piedade, mas é simplesmente uma formalidade vã que aborrece a Jeová. Logo, segue uma promessa de perdão e de restauração através do juízo. Os capítulos 2 até o capítulo 4 contém três descrições de Sião, a cidade de Jerusalém, Sião. Primeiro, sua exaltação nos últimos dias, depois de ser introduzido o reino milenial. Segundo, sua condição atual de impiedade, orgulho e idolatria. Quando fala atual aqui, é claro, estou me recordando aos dias do profeta. E terceiro, sua purificação pelo fogo do juízo nos últimos dias. Aqui você já consegue identificar de que tempo o profeta Isaías está falando. Naquele momento, a cidade estava vivendo um caos moral, vivendo em pecado, mas no futuro Isaías viu Jerusalém gloriosa, a cidade de Jerusalém é bela, maravilhosa, e ele vê também, antes dessa beleza, a purificação que Jerusalém vai precisar passar para ser gloriosa nesse tempo do fim. Então nós estamos falando da grande tribulação, que é o período da purificação, e a glória de Jerusalém que é manifestada no milênio. Isaías já antecipa essa visão, contrastando com o que Jerusalém era nos dias do profeta. Aquilo que viria a ser, ainda está por vir no futuro, e aquilo que nos dias do profeta era, ou seja, uma cidade dominada pela impiedade, idolatria, etc. Bom, capítulo 5,
Isaías continua sua denúncia dos pecados de Judá e Israel. Lembrando que eu sempre aqui trazendo Judá e Israel, porque já havia ocorrido a divisão. O sul é Judá, cuja capital é Jerusalém, o norte é Israel, com capital em Samaria. Então Isaías denuncia pecados do sul, Judá, e do norte, Israel. Segue-se um breve resumo do capítulo 5. Primeiro, na sua parábola da vinha, ele mostra o castigo de Israel pela falha em não cumprir as responsabilidades que as bênçãos e privilégios peculiares de Deus lhe tinham imposto. Podemos aí fazer uma comparação com a parábola que Jesus fala também da vinha, em um dos seus mais eloquentes sermões. Ainda no capítulo 5, 6 ais são pronunciados contra a nação, contra os ricos e avarentos, os amantes do prazer, os céticos, os pregadores de doutrina falsa, os presunçosos e contra os juízes injustos. 3. O juízo contra a nação é profetizado na forma de invasão estrangeira. O capítulo 6, o mais conhecido, um dos mais conhecidos de todos nós, contém o relato da chamada de Isaías ao ministério. E a gente pode notar aqui no capítulo 6 a visão, a glória de Deus. Isaías tem essa visão. Nós temos ainda o efeito da visão, ainda, no capítulo 6, a consciência do profeta acerca de seu estado pecaminoso. 3. Sua purificação e chamada, versículos 6 a 8. Depois nós temos a sua mensagem, a cegueira judicial de Israel por causa da sua rejeição voluntária da luz. E a partir daí nós temos o brado do profeta questionando até quando, a saber, até quando duraria a cegueira de Israel. No sentido geral da resposta nos versículos 12 e 13 é que esta condição durará até um grande cativeiro e exílio e o regresso de um remanescente fiel. Os capítulos 7 até o capítulo 9, versículo 7, contém uma demonstração dirigida ao rei de Judá contra a formação de uma aliança contra o rei da Assíria. Os reis de Israel, os 10 tribos e da Síria, tinham se unido para invadir Judá e estavam fazendo planos para colocar o rei estrangeiro no trono de Davi. Acais, temendo pela segurança de Judá e desejando a continuação do trono de Davi, estava preparando uma aliança com o rei da Assíria. Nesse ponto, Isaías foi enviado para Acais para assegurar-lhe e exortá-lo de que confiasse em Jeová em vez de confiar no rei da Assíria, porque seriam frustrados os planos de seus inimigos. Acais teme que a descendência de Davi cesse se os seus inimigos tiverem êxito em capturar Jerusalém. Portanto, Jeová mesmo lhe dá um sinal de que a casa de Davi perdurará para sempre. Esse sinal, essa profecia conhecida a nós, é o nascimento de um menino por uma virgem. Está lá o profeta diz que um menino hoje nasceu, um filho se concebeu. Ou seja, a linhagem de Davi não vai se encerrar, vai perdurar até a vinda do Messias. Então, está aí um menino que será a luz para os israelitas que andavam nas trevas e que reinará na casa de Davi para sempre. Então, está aí a primeira parte: profecias referentes a Judá e Jerusalém. Está aí profecias direcionadas a Reino do Sul, Judá, especialmente a sua capital, Jerusalém. São os 12 primeiros capítulos de Isaías. O foco dele é Judá, onde ele está, de onde ele foi chamado, onde ele foi levantado, e a capital, Jerusalém, a principal cidade. Então, o que eu destaquei aqui para nós observarmos dentro das veementes denúncias profeta Isaías em relação ao sul, a Judá e a Jerusalém? Comecei
no começo. Então, deixa eu até ver aqui, ó. Peguei Isaías capítulo 1, versículo 1 ao versículo 6, para a gente perceber como é que o profeta entra no cenário, que tipo de mensagem ele começa entregando. Primeiro, cartão de visita, capítulo 1, versículo 1 em diante. Está escrito assim, pode acompanhar aqui. Visão de Isaías, filho de Amós, a qual ele viu a respeito de Judá e Jerusalém, nos dias de Uzias, Jotão, Acais e Ezequias, reis de Judá. Ouvi, ó céus, e presta ouvidos tu, ó terra, porque fala o Senhor. Ele está chamando a atenção para ouvir a voz do Senhor. Criei filhos e exalcei-os, ou elevei-os, coloquei-os numa posição de proeminência, mas eles prevaricaram contra mim. Versículo 3: o boi conhece o seu possuidor, o jumento a manjedoura do seu nome, mas Israel não tem conhecimento. O meu povo não entende qual é a comparação, hein? O boi conhece, o jumento conhece, mas o meu povo, diz o Senhor, não entende, não conhece, não tem conhecimento. Versículo 4: ai da nação pecadora, do povo carregado da iniquidade da semente de malignos, dos filhos corruptores deixaram o Senhor, blasfemaram o Santo de Israel, voltaram para trás. Por que serias ainda castigados se mais vos revelarias? Toda a cabeça, olha o diagnóstico. A gente falou do profeta como um médico fazendo uma biópsia, fazendo um diagnóstico. Dá uma olhada no diagnóstico. Toda a cabeça está enferma e todo o coração fraco, desde a planta do pé, faz um raio-x, da planta do pé até a cabeça, não há nada, não há nele coisa sã, não tem nada bom. Da planta do pé ao alto da cabeça, diagnosticando o povo. Serão feridas, inchaços e chagas podres, não espremidas, nem ligadas, nem nenhuma delas amolecida com óleo, nem, ou seja, nem sendo tratado está. Isso aqui é uma analogia para a condição espiritual. Você sabe, o profeta, ele faz esse uso do jogo de palavras. Ele pega, ele está falando aqui como que um médico, como se Judá fosse uma pessoa, e o médico analisou da cabeça, o pé do pé, a cabeça, volta tudo ruim. E o pior, não está sendo tratado, não está recebendo tratamento para que receba alta, para que tenha cura, para que seja restaurado. Capítulo 1, versículo 1 ao 6. Mais ou menos assim, cartão de visita. Eu sou Isaías, a pai do Senhor. Imagina, em 2 minutos de mensagem, já falou isso aí. Alguém que vai ter décadas de ministério profético, já no primeiro chega dessa forma. Como se diz aí no popular, metendo o pé na porta. Será que ele teve uma recepção? Tapete vermelho, o senhor agora ali na churrascaria, deram uma oferta boa para o rapaz? Esse é o homem de Deus. Será? Vamos lá. Fazer aqui uma análise desse capítulo. O primeiro, estamos dentro da sessão, sempre lembrando disso, sessão condenatória. Aqui é só mensagem condenatória. Sessão A, capítulo 139, só de condenação do pecado. E eu estou na primeira, ou seja, na letra A, que vai do capítulo 1 ao 12, as profecias direcionadas para o povo de Deus, Judá e Jerusalém. Acabei de ler os primeiros 6 versículos apenas do capítulo 1, para a gente ver o tom, mais ou menos, das denúncias, para a gente sentir mais ou menos
descreve uma cena em um tribunal. Deus convocou o tribunal e declarou as acusações. É mais ou menos como se Deus tivesse chamado Judá, seu povo, e agora está no tribunal acusando. Eu chamei vocês, eu exaltei vocês, eu honrei vocês. O que vai aqui? Deus apresentou o seu caso, declarou a nação culpada, mas ofereceu aos acusados a oportunidade, como sempre faz, como sempre Deus faz, de se arrependerem e de serem perdoados. Eram filhos rebeldes, menos dedicados ao Senhor do que animais a seu dono. O coração que nós vimos, eu destaquei, o próprio Deus falando, há mais dedicação por parte do boi para com seu possuidor, o jumento para com seu dono, do que o meu povo para comigo. O boi é mais leal ao dono dele, o jumento ao dono dele, do que o meu povo a mim. O termo prevaricado transmite a ideia de uma quebra de contrato. No Monte Sinai, Israel havia firmado uma aliança solene com Jeová, mas quebraram esse contrato por sua incredulidade e idolatria. Você é prevaricado, você assina um contrato, se compromete, estabelece e depois, com o passar do tempo, você vai descumprindo aquilo que você se comprometeu a cumprir. Isto é, pecado de prevaricação. Você assume um compromisso e depois não cumpre aquilo que você se comprometeu. Então, o povo de Deus havia se comprometido a ser fiel a ele. Esta espécie de solenidade ou de contrato firmado é lá no Monte Sinai, quando as leis vieram, o povo disseram que ia obedecer. Ali é como se fosse um cartório e o povo de Deus aceitou as condições que Deus estabeleceu através da lei, etc, etc. Só que com o passar do tempo e de pouco tempo, diz que passaram, o povo já começou a prevaricar, quebrar o contrato, a aliança com Deus, não cumprir a sua parte, pelo contrário, caminhar pelo caminho da incredulidade e idolatria. Não deram o devido valor àquilo que Deus havia feito por eles, tampouco às suas bênçãos. Haviam abandonado o Senhor, regredido e se tornado corruptos, e assim eram culpados e mereciam o juízo. Do ponto de vista humano, a nação, isso aqui é que às vezes é difícil para a gente conseguir separar as coisas uma da outra, porque do ponto de vista humano, a nação estava prosperando, financeiramente estava vivendo um tempo bom, estava progredindo, estava avançando, mas do ponto de vista divino, o povo se parecia mais com uma vítima infeliz, espancada da cabeça aos pés e deixada, abandonada, a míngua, esperando a morte. Do ponto de vista material, o povo está crescendo, está avançando, está progredindo. E aí, os adeptos da teologia da prosperidade, está progredindo, Deus está abençoando. Se está avançando, Deus está abençoando. Se os negócios estão indo de vento em popa, a mão de Deus está ali. Só que espiritualmente, na verdade, isso não estava acontecendo. Ou estava prosperando, mas espiritualmente parecia uma vítima, espancada da cabeça aos pés, largada a língua, deixada para lá. As feridas haviam infeccionado e o corpo todo estava doente, mas ninguém tomava providência alguma para ajudar. E quem você acha? Vocês acham? Quem vocês acham que deveriam tomar alguma atitude aqui, ó, para ajudar? O povo estava ruim, estava mal, espiritualmente estava decadente. E aqui ninguém fez nada para ajudar a tirar o povo daquela situação, daquela miséria. Eu estou perguntando, quem vocês acham que sonegou a ajuda, furtou do povo a possibilidade
hipócritas naqueles dias, postei isso aqui para vocês também, discordariam da biópsia feita por Isaías no corpo nacional. Que isso, exagero demais. Esse profeta chega aqui e está tudo ruim, que tudo ruim. Que pecado, onde ele está fazendo isso? Isaías era perseguido pelos falsos profetas, pelos sacerdotes e, em alguns casos, pelos líderes do povo, falando dos reis, dos príncipes. Tentavam descredibilizar sua mensagem, como se não fosse Deus. Então, discordavam daquela mensagem de confronto, de conclame à restauração espiritual, de retorno aos. Não, que retorno é lá? Diziam só os profetas, os sacerdotes hipócritas. Então, eles discordavam da biópsia feita por Isaías. Mas o profeta sabia que seu diagnóstico estava certo. Apesar do otimismo dos líderes de Judá, o povo estava moral e espiritualmente doente, e o julgamento era inevitável. Eles não queriam ser. Primeira parte da obsessão condenatória. O povo não quer ser, o povo não quer voltar para o Senhor. Então o juízo é inevitável. Vamos à segunda parte. Página 13, letra B. Aqui vem uma sequência de juízos sobre as nações. Do 1 ao 12, as profecias são direcionadas para Judá e Jerusalém. De 13 ao 23. Diversas nações entram aqui no radar do profeta como alvos das suas mensagens de condenação. Os acontecimentos profetizados referentes às nações cumpriram-se nos capítulos 13 a 23, algumas gerações após a sua predição, embora estas profecias tenham encontrado um cumprimento quase completo no regresso de Israel do cativeiro, deve-se recordar que muitas delas terão um cumprimento futuro nos últimos dias. O fim da visão profética era o milênio, época que traria a restauração final e a subsequente exaltação de Israel. A consolar e exortar a nação, os profetas geralmente se referiam a esse distante acontecimento, porque, a partir disso, não podiam prometer uma bênção permanente para a nação, tendo em mente a restauração final de Israel. O profeta, pela inspiração do Espírito, predizia o futuro à luz do presente, a saber, fazia dos acontecimentos atuais e iminentes um símbolo dos acontecimentos futuros e remotos. Por exemplo, ao profetizar uma tribulação iminente e sua restauração, geralmente viu para além destes acontecimentos no futuro e predisse a tribulação final de Israel e a restauração final nos últimos dias. O princípio que acabamos de mencionar é conhecido como a lei da referência dupla, a lei da dupla referência, e encontra-se frequentemente em todas as profecias. As nações mencionadas nesta sessão são as seguintes. Primeiro, Babilônia. Isaías profetiza a destruição do Império Babilônico pelos medos e persas. Segundo, Filiste. Os filisteus são advertidos que não se regozijem com a invasão de Israel pelos assírios, sendo que terão a mesma sorte. Terceiro alvo da profecia, Moab. A destruição de Moab pelos assírios também é profetizada para 3 anos a partir do tempo da profecia. Quarto, Damasco, isto é, a Síria, a capital Damasco. Ao dirigir à Síria uma demonstração de juízo vindouro, o profeta menciona também o seu aliado, Efraim, das 10 tribos do norte. Para Israel, brilha uma esperança de restauração. Quinta nação alvo da profecia condenatória é a Etiópia.
Este capítulo descreve a Etiópia como passando dias de grande exaltação, enviando embaixadores em todas as direções e buscando ajuda contra o esperado invasor assírio. Isaías aconselha esses embaixadores a que voltem e esperem quietamente e vejam como Jeová há de frustrar a tentativa da Síria de conquistar Judá. Sexto lugar, o Egito. Aqui estão profetizados os juízos de Jeová sobre o Egito: guerra civil, o jugo de um opressor e a decadência nacional. Sétimo lugar, o deserto do mar, a saber, Babilônia, outra profecia da subjugação da Babilônia pelos medos e persas. Oitavo, do mar, isto é, Edom. Edom vê-se em grande ansiedade, investigando o futuro, a resposta causa decepção, mas mostra simpatia. Nono lugar, o vale da visão, isto é, Jerusalém. O profeta interrompe as suas denúncias das nações pagãs para proferir uma administração contra os habitantes de Jerusalém, que se entregavam ao luxo e ao prazer enquanto os inimigos estavam à sua porta. E o último alvo das profecias é Tiro. Isaías prediz que Tiro seria devastada, sua fama comercial humilhada, suas colônias tomadas, independente da própria cidade, esquecida por 70 anos, mas havia uma promessa de restauração. Pois bem, nessa sessão aqui, de profecia de juízo sobre as nações, eu te dei aqui 10 nações que foram alvos das condenações de Deus proferidas pelo profeta. Qual você acha aí que é mais interessante para nós? Profecia direcionada a quem? Que seria mais aplicável a nós aqui hoje? Eu vou logo dizer, não há por que ter dúvida. Jerusalém. Porque Deus está falando dos juízos que acontecerão com as nações pagãs. Só que o que nos interessa é o trato de Deus no seu povo. E o que está acontecendo aqui é que quando Isaías vai falar de Jerusalém, está lá na parte nona, no capítulo 22, portanto, as profecias contra as nações começam no capítulo 13. E ele vai falar contra Jerusalém já no 22. Então imagine vocês, o povo está ouvindo Isaías profetizar: ai da Babilônia! Aí o povo: é! Ai do Egito! Totalmente subir.
cidade cheia de aclamações, cidade turbulenta, cidade que salta de alegria, os teus mortos não são mortos à espada, nem morreram na guerra. Todos os teus príncipes, juntamente, fugiram, foram ligados pelos arqueiros, todos os que em ti se acham foram amarrados juntamente, fugindo para lá. Deixa eu falar uma coisa aqui, para você entender. Isso aqui Isaías está profetizando, está? É como se ele estivesse vendo essa cena. Mas ela não estava acontecendo. O povo estava vivendo em prosperidade. Tranquilo. Aqui ele vai dizer, ó, cidade cheia de aclamações. Cidade turbulenta. Essa turbulência aqui tem a ver com saudade de alegria, de festa. Cidade que está tranquila, está festejando, se alegrando, cheia de razões, segundo ela, para comemorar, para se alegrar. E aí, Isaías diz: teus mortos não são mortos à espada nem morrem na guerra. Todos os teus príncipes, ele vai começar a nossa visão. Todos os teus príncipes juntamente fugiram, foram ligados pelos arqueiros. Todos os que em ti se acharam foram amarrados juntamente e fugiram para longe. Portanto, digo: desviai de mim a vista e chorarei amargamente. Não vos canseis mais em consolar-me pela destruição da filha do meu povo, porque dia de alvoroço e de vexame e de confusão é este da parte do Senhor Jeová dos exércitos no vale da visão. Um derribar de muros e um clamor até as montanhas. Uma era a realidade, outra era o que o profeta estava vendo. E é sempre assim. A profecia, às vezes a gente está vivendo uma realidade, o profeta está falando outra coisa, e não. Não tem nada a ver. Olha, só se essa, o profeta está falando, não tem nada a ver. O Senhor, ele vê lá na frente. Vou concluir essa parte aqui para a gente fazer um intervalo. Concluir essa parte, que o povo de Judá estava se comportando como seus vizinhos pagãos, de modo que não foi por acaso que Isaías os inclui na lista das nações que seriam julgadas por Deus. Lembra essa sessão aqui? Profecias contra as nações, e de repente Jerusalém é inserido, por quê? Porque está se comportando igual as nações. Deus está trazendo uma mensagem para os pregadores, de repente o povo dele entra. Por quê? Está se comportando tal qual os demais pecadores. Em sua misericórdia, o Senhor livraria Jerusalém do exército assírio, porém, não os livraria da Babilônia. Isaías aponta alguns pecados em particular que levariam ao declínio de Judá e ao seu cativeiro na Babilônia. No tempo de Isaías, Jerusalém era uma cidade de festa, onde o povo realizava todo tipo de celebração. A filosofia popular era: comamos e bebamos se amanhã morreremos. Ou seja, aproveitar bem a vida. Dia de amanhã não nos pertence, vamos festejar, vamos comemorar. Era a filosofia de vida em Jerusalém. Contudo, o profeta não participava dessas festas, pois via chegando o dia em que a morte e a destruição reinariam na cidade de Davi. O profeta não participava dessas festas. Por que o profeta não costuma participar dessas festas? Ele é sempre, não é pessoa bem vista, ele é pessoa não grata em essas festas que eu vou apresentar aqui a vocês, festas que tem como razão da alegria do entusiasmo um pecado. As pessoas subiram ao telhado das casas, mas o profeta desceu até um dos três vales nas cercanias de Jerusalém. E ali Deus lhe deu uma visão. Povo nos telhados, telhado é o terraço, os eirados das casas, festejando, churrasco na laje. E o profeta desceu lá no vale. E onde é que Deus falou? Na festa, no terraço ou no vale?
Visões e dados geralmente andam juntos. É muito difícil, muito raro, não é impossível. Não é impossível. Mas é raro ter visões em tempo de festa. É raro ter visões em períodos de extrema empolgação, de muita alegria, de entusiasmo. É difícil. É mais fácil ter mais proximidade, mais contato, mais comunhão, mais intimidade nos lares. Via de regra, não estou dizendo apenas e não somente. Claro que as exceções existem, mas via de regra, os vales e as visões andam juntos. O profeta viu pessoas morrendo, não por ferimentos de guerra, mas viu pessoas morrendo de fome, morrendo de enfermidades. Viu os governantes do seu país fugindo de medo com a chegada do exército inimigo. O povo faria todo o possível para se preparar para um longo cerco. Juntaria armas, fortificaria muralhas, cuidaria do sistema de suprimento de águas, construiria um reservatório entre os muros, se prepararia para a batalha, estaria alerta, vigilante. O povo fez tudo isso, exceto que confiar no Senhor. Em vez de banquetear, deveriam estar jejuando, pranteando, vestindo pano de saco, raspando os cabelos em sinal de angústia, ou deveria estar não festejando, mas chorando, não banqueteando, mas jejuando. Estava numa condição invertida. Deus havia enviado vários profetas para avisá-los, mas o povo não lhes deu ouvidos. Era tarde demais. Seus pecados já não poderiam mais ser perdoados, pois o coração estava endurecido. Judá iria para o cativeiro e a palavra de Deus a Isaías se cumpriria. A palavra do profeta ia prevalecer e o povo, porque não se arrependeu, não se preparou, acabou sofrendo o julgamento que fora predito. Então, a gente disse no começo, na introdução, os livros proféticos, crede nos profetas, crede nos profetas. A gente quer crer um profeta quando a profecia de bênção, quando a profecia vigia, não faça isso, não vá, aí a gente não quer crer nos profetas. Quando a profecia é de bênção, a gente está solícito a acreditar no profeta. Então, é isso aí. Então, para o intervalo, a gente vai voltar falando de profecias, mais profecias, aliás, já passaram o livro todo, falando de profecias, né? Profetas. Vamos lá, rapidinho. Retornemos aí, então, irmãos. A letra C. Nós temos um grupo de profecias, de juízos mundiais, terminando na redenção de Israel. Quatro capítulos, né? 24, 25, 26 e 27. No capítulo 24, o profeta anuncia um juízo geral para a Palestina, dos reis, das nações da terra, seguido pela restauração de Israel. O capítulo 25 registra o cântico que Israel entoará depois da sua restauração. Um cântico que celebra o poder de Jeová em destruir as cidades de seus inimigos e a sua fidelidade em defender Jerusalém. Jeová fará uma festa para todas as nações do Monte Sião, tirará o véu da cegueira espiritual de seus olhos, abolirá a morte e enxugará todas as lágrimas. Os versículos 1 a 19 do capítulo 26 registra um cântico de louvor e testemunho de Israel depois da sua restauração na Palestina. Jeová adverte o remanescente fiel de Israel que se esconda no abrigo que ele preparou para sua proteção contra a grande tribulação. Depois da tribulação, a vinha verdadeira de Jeová será protegida contra os espinhos e cardos da invasão estrangeira. Os castigos de Israel eram leves, comparados com os das outras nações. Após
seu castigo, serão novamente punidos. Então agora nós temos uma sequência de profecias, mais uma vez, de juízos mundiais. Isso aí vai culminar no último grande juízo, a grande tribulação, que naturalmente, nós sabemos brevemente, incidirá fortemente sobre Israel, mas ao final da grande tribulação, Israel, aquele remanescente fiel, será restaurado e entrará numa posição elevada no reino milenial do Senhor Jesus Cristo. Vamos lá, eu peguei aqui o capítulo 24, versículos 1 a 6. Eis que o Senhor esvazia a terra e a desola, ele transtorna a sua superfície e dispersa os seus moradores. E o que suceder ao povo, sucederá ao sacerdote, ao servo, como o seu senhor, à serva, como a sua senhora, ao comprador, como ao vendedor, ao que empresta, como ao que toma emprestado, ao que dá usura, como ao que paga usura, né? Que empresta com margem. De todos se esvaziará a terra, e de todos será saqueada, porque o Senhor pronunciou esta palavra. A terra planteia e se murcha, o mundo enfraquece e se murcha, enfraquece os mais altos do povo da terra. Na verdade, a terra está contaminada. Por causa de quem? Por causa dos seus moradores. Porquanto transgridem as leis, mudando os estatutos e quebram a aliança eterna. Por isso, a maldição consome a terra, e os que habitam nela serão desolados. Por isso, serão queimados os moradores da terra e poucos homens restarão. Um juízo muito grande sobre a terra, porque a terra está contaminada. E quem é que contamina a terra? Os moradores dela. A terra está contaminada pelo pecado, e Deus vai mandar juízo sobre a terra, mas principalmente sobre o responsável ou responsáveis pela contaminação da terra, são os homens, para depois haver uma purificação da terra. Olha, isso é tão verdade. Se a gente lembrar lá as aulas de doutrina de Deus, no segundo livro, Doutrina de Deus, quando fomos falar dos atos de Deus, entre eles a criação, aí fomos falar da criação da terra, e aí fomos levados a estudar sobre a questão da terra original, caótica, recriada, a terra original, só lembrando aqui aquela terra mineral que era habitada por seres angelicais, mas que depois foi contaminada pelo pecado de Lúcifer. O mesmo foi lançado sobre ela, e ela se transformou em sem forma, em vazia. Depois Deus recria a terra, então nós temos a terra no Gênesis 1, a partir do versículo 3, e o Deus dos céus e a terra, ela era sem forma e vazia, e depois então o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas, e Deus vai, haja luz, haja separação entre o outro. Enfim, Deus vai recriando a terra, livre do pecado. E depois o pecado, no capítulo 3, contamina essa terra. Qual é o destino final, portanto, dessa terra em que hoje habitamos e que é contaminada pelo pecado? O que vai acontecer com ela no final? Ser destruída pelo fogo. E o que acontece na sequência? João viu, lá no capítulo 21 e também no 22 do Apocalipse, e vi um novo céu, uma nova terra, onde não há pecado, onde não há mãe, onde não há água. Então, a terra contaminada, ela é julgada também, mas claro, principalmente o habitante da terra, quem a contamina. O juízo vem sobre a terra e sobre os seus habitantes, para depois haver então esse processo redentivo, restaurador. É isso que esse capítulo ou essas profecias falam. Depois de profetizar sobre 11 nações, Isaías ampliou a abrangência de suas profecias e descreveu o julgamento que viria sobre todo o mundo. O resultado do juízo de Deus será um mundo devastado, desolado, transtornado, com habitantes dispersos,
Deus castiga os habitantes da terra por terem corrompido o mundo com seus pecados. Nós já estamos falando lá na frente. Isaías é um profeta com uma visão muito à frente do seu tempo. É o profeta que mais profetiza sobre o ministério, a vida, a obra de Jesus nos seus dias e depois já na segunda vida, no milênio. Vai estabelecer o seu reino na terra. Isaías, então, é esse que denuncia com os pecados atuais, os seus dias, mas também ele já está vindo lá nos dias de Jesus e depois no estabelecimento do reino do Senhor Jesus sobre a terra. O profeta muito à frente do seu tempo e suas visões. Então nós temos aqui essa sessão apocalíptica, iniciando com a forma de condenação universal da pecaminosidade humana. O pecado da humanidade é claramente definido e resumido na expressão quebrar uma aliança eterna. Aliança de andar em conformidade com os preceitos divinos, ou seja, escolheram andar em pecado, a aliança eterna foi quebrada. Há muitas alianças feitas no Antigo Testamento, porém, todas elas apontam para a frente, para a aliança que se cumpriu com a morte expiatória de Cristo na cruz. A causa última dessa ira de Deus, no entanto, é a rejeição da oferta graciosa da salvação feita no Evangelho de Cristo Jesus. Olha, isso aqui é muito sério, tá? Parece uma frase simplória, mas essa aqui é uma frase digna da nossa máxima consideração. A causa última da ira divina não é necessariamente o pecado do homem. Não estou dizendo que Deus não se ira com o pecado do homem. Não estou dizendo isso. Claro que Deus está irado com o pecado do homem. Mas a causa última do pecado, não, da ira de Deus, não é o pecado do homem, mas é a rejeição à graça divina de tirar o homem do pecado. Pior do que estar no pecado, para Deus, é rejeitar a oferta de ser purificado. Pecado por pecado, todos somos pecadores. Agora, rejeitar o sacrifício do Filho de Deus na cruz do Calvário para me purificar dos meus pecados, aí é o ato da ira de Deus. É isso que eu estou dizendo. A causa última da ira é a rejeição da oferta graciosa da salvação no Evangelho de Cristo Jesus. Então, o mundo será julgado, primeiro, porque pecou lá em Adão, correto? Segundo e pior, porque rejeitou a oferta de Deus através do seu filho na cruz do Calvário de restauração do pecado de Adão. Adão pecou, nós somos filhos de Adão. Deus vem e entrega o seu filho para nós nascermos de novo e voltarmos a ser filhos de Deus. A gente rejeita o filho dizendo: prefiro continuar vivendo no pecado sendo filho de Adão. Então sou alvo duas vezes da ira de Deus. Primeiro, porque sou pecador, filho de Adão. Segundo, porque rejeitei o filho de Deus. Isso é muito sério. Não é claro qual forma de destruição terá. A figura do texto sugere seca, possíveis terremotos, tais julgamentos que têm acontecido ao longo da história humana e terão seu clímax no período mais tenebroso da história da humanidade, a famosa, grande tribulação. Vamos ao próximo passo, letra D. Vai nos capítulos 28 ao 35, profecias de juízo e também misericórdia. Os capítulos acima mencionados contêm uma série de ais contra Samaria, Jerusalém e Edom, intercalados, e terminam com promessas consoladoras de restauração e bênção para Israel. Ai dos chefes espirituais e civis de Samaria e Jerusalém, soberbos, escarnecedores e bêbados, olha aí, chefes espirituais, ai dos chefes espirituais, são soberbos, são escarnecedores e bêbados. Depois nós vemos, ai de Jerusalém, pelo formalismo, nós chamamos hoje de religiosidade vazia e falta de sinceridade no culto.
Terceiro, ai daqueles que procuram fazer planos em segredo, pensando escondê-los de Deus. Quarto, ai daqueles que vão ao Egito buscar auxílio em vez de confiar no Senhor. Quinto, nesse ponto, o profeta introduz um quadro do reino milenial. Sempre fala do milênio, onde prevalece justiça, regida pelo rei justo de Jeová, o Messias. Sexto, ai dos assírios, pelo modo traiçoeiro de tratar o povo de Deus. Sétimo, ai de Edom, o implacável inimigo de Israel, símbolo dos inimigos dos últimos dias. E oitavo lugar, a gloriosa restauração de Israel na Terra Santa. Vou falar aí a primeira parte, do capítulo 21. Olha o que diz aí. Primeiro, ai dos chefes espirituais e civis. Civis, no caso, rei, príncipe, os governadores de Samaria e Jerusalém. Porque eles são soberbos, porque eles são escarnecedores e porque são bêbados. Está aí, versículos 1, 2 e 3. Ai da coroa de soberba dos bêbados de Efraim. Efraim é um nome para Israel, Deus do Norte, cujo glorioso ornamento é como a flor que cai, que está sobre a cabeça do fértil vale dos vencidos do vinho. Olha que coisa! Vale dos vencidos do vinho. É um pouco multivinho. Onde que é o vinho vale dos que são vencidos pelo vinho? Isso é um pouco no tempo. Eis que o Senhor mandará um homem valente e poderoso, como uma queda de saraiva sobre a terra, uma tormenta de destruição, como uma tempestade de impetuosas águas que transbordam, violentamente a derribará por terra. A coroa de soberba dos bêbados de Efraim será pisada aos pés. Deus vai enviar alguém que destruirá esses líderes. E a gente não fala assim, principalmente nos escritos proféticos. Deus vai enviar alguém, Deus vai enviar alguém para te punir, Deus vai enviar alguém para acertar as contas. Aí o povo estava achando que Deus vai levantar alguém de dentro. Olha quem Deus usava, Nabucodonosor, Ciro. Aí eu, não, mas Deus está usando o ímpio para me punir, né? Quem é que Deus usa? O patrão. Deus usa quem? O diabo entrou naquele meu chefe lá, só o sangue. Aí começa, bota na conta do diabo. Né? Aquele homem ímpio, não sei o que, ó. Todas, muitas e muitas e muitas vezes que Deus está castigando o povo dele, ele está usando o ímpio e está dizendo: foi a posição, eu levantei, eu entreguei o reino a ele. Por exemplo, a gente citou muito aqui o Ciro,
Apesar de a gente vai falar mais dele na semana que vem, Isaías chama ele pelo nome décadas antes dele nascer. Nem tinha nascido. E o profeta falou: esse nome Deus levantou, vai dar o poder a ele, ele vai vir, vai libertar a gente do cativeiro. Pô, ainda nem foi o cativeiro, o filho ainda nem nasceu. E Deus não falou: eu vou levantar ele, ele vai entrar você do cativeiro e tal. O profeta ali, na curva, está vendo lá na frente. Assim como Jeová estava julgando as nações impenitentes, causando alegria a Jerusalém, a cidade praticava os mesmos pecados. É, falando disso aqui, Deus está julgando as nações, e fala de Judá. É, profecia contra Edom, contra Filístia, contra o Egito, contra Babilônia, contra Judá. Por quê? Os mesmos pecados que se praticavam lá estão sendo praticados no meio do povo de Deus. Por isso que Deus não tem podido, dentro desse contexto, usar o povo dele para ser luz das nações. Tem que usar um profeta para tratar o seu povo, para depois o povo ser luz das nações. Isso aqui é um assunto já de cunho missiológico, tem a ver com missões. As missões do Antigo Testamento, as missões de Israel, elas chamavam missões centrípeta. O que é isso? Atrair para o centro. Deus estabeleceu um povo no centro, não é à toa que Israel está no centro do globo terrestre, para dali irradiar a luz às nações e as nações virem a Jerusalém. Aprender de Israel, servir o seu Deus, a buscar ter em Israel uma nação sacerdotal. Atraindo para o centro, Hoje nós vivemos missões centrífuga, ou seja, fuga do centro. A ordem é ir por todo mundo, é ir em busca dos perdidos. A missão de Israel era ser luz onde estava, para atrair as nações. Só que Israel copiava as nações e não era luz para ninguém. Por isso Deus precisava primeiro julgar o seu povo, para depois usar o seu povo. Precisava tratá-lo para depois usá-lo. E o tratamento de Deus é essa mensagem do profeta. Os sacerdotes e os profetas, que deveriam ser exemplo para o povo, estavam cambaleando de bêbados e farreando ao redor de mesas cobertas de vômito. Que coisa! Parece. Primeiro, o homem toma um carro.
depois o trato com um trato, e então o trato com um homem. Venci o domingo. Começou não aqui, está tudo sob controle, eu domino, eu sei até onde eu vou, está no meu equilíbrio, não tem nada fora do lugar. Daí a pouco, quando penso, foi dominado pelo pecado. Era Deus, está parafraseando, mas está falando da dominação do pecado. Vamos para a nossa última parte da primeira sessão, e naturalmente será na aula de hoje, é a invasão e a libertação do Judá. Fala da invasão à Síria, profecia de Isaías, que o povo seria livre, Deus manda o anjo e tal, depois o profeta fica enfermo, etc, etc. Essa parte aqui. Essa sessão forma um apêndice aos capítulos 1 a 36, que registra o cumprimento das previsões referentes à invasão do Judá pelos assírios e a sua libertação pelo Senhor. Essa mesma sessão serve de introdução aos capítulos 40 a 66 e registra a profecia do cativeiro babilônico, preparando desta maneira o caminho para as promessas de restauração. Então, nós temos capítulo 36, a invasão de Senaqueribe, 37, a oração de Ezequias e a resposta de Jeová. O 38, a enfermidade de Ezequias e a sua cura, estabeleceu. E o último capítulo da primeira sessão, a tolice de Ezequias. É quando ele abre os seus olhos aos embaixadores de Babilônia. Então, vamos lá, último destaque aqui nessa sessão. Naqueles dias, qual é esse texto nosso aqui? Deixa eu lembrar, o capítulo é 38. Naqueles dias, Ezequias adoeceu de uma enfermidade mortal. E veio a ele Isaías, filho de Amós, o profeta. E lhe disse: assim diz o Senhor, põe em ordem a tua casa, porque morrerás e não viverás. Então, virou Ezequias o rosto para a parede, orou ao Senhor e disse: ah, Senhor, lembra-te, peço-te, de que andei diante de ti em verdade e com coração perfeito, e fiz o que era reto aos teus olhos. E chorou Ezequias muitíssimo. Então veio a palavra do Senhor a Isaías, dizendo: vai, e diz a Ezequias: assim diz o Senhor, o Deus de Davi, teu pai, ouvi a tua oração e vi as tuas lágrimas. Eis que acrescentarei aos teus dias 15 anos, e livrar-te-ei das mãos do rei da Síria, a ti e a esta cidade. Eu defenderei esta cidade. E isso será da parte do Senhor como sinal de que o Senhor cumprirá esta palavra que falou. Eis que farei que a sombra dos degraus, que passou com o sol pelos graus do relógio de Acais, volte 10 graus atrás. Assim recuou o sol 10 graus pelos graus que já tinha andado. Vamos ver isso aqui melhor. Olha aí, outra frase para você levar para casa. Quando o crente trabalha, o crente trabalha. Quando o crente ora, é Deus que trabalha. Ezequias vira o rosto para a parede a fim de ter privacidade na oração. Também é possível que estivesse olhando em direção ao templo. Alguns sentiam Ezequias por chorar e orar, dizendo que a sua oração foi egoísta, mas a maioria de nós acredito que oraremos da mesma forma. O rei não pediu a Deus para salvá-lo por ser um servo fiel, pois isso teria sido uma forma sutil de suborno. Em vez disso, pediu a Deus para livrá-lo, a fim de que pudesse continuar servindo e completasse a restauração espiritual do país. Sem dúvida, estava preocupado com sua própria vida, como qualquer um de nós estaria, mas também estava pesaroso com seu povo. O pedido foi atendido rapidamente, pois Isaías não havia se afastado muito do quarto do rei quando Deus lhe deu a resposta. O profeta se tornou o médico do rei e disse aos servos qual remédio deveria aplicar. E saiu desse momento e disse a Isaías: tome uma pasta de figos e ponha como em plástico sobre a chaga sagrada. Você vê que houve uma cura, mas Deus, ao invés de curar de forma milagrosa, orientou o profeta para orientar a confecção de um ré.
Assim diz o Senhor, olha a tua casa morta, não tem que amar, porque tu vai morrer e não vai viver. Virou as costas e saiu. Quando ele está lá no pátio, ele saiu do quarto do rei, passou pelo palácio, já está lá na externa, no pátio. Aí Deus diz: volta lá, e diz que eu ouvi a oração dele, eu vou atender, eu vou dar mais 15 anos de vida para ele. Eu sozinho, né? Não é ninguém não, eu comigo mesmo. Eu comigo mesmo. Eu sou se Isaías era aquele profeta que já sai contando a profecia. Saiu do quarto, ó. Isso aí já era. Deus acabou de falar comigo. Quando eu falo comigo, ó, isso aí já era, vai saindo, ó. Vamos ficar de pé, orar. Depois dessa oração, eu quero
pedir para o povo nosso, tem um aniversariante hoje aí, a gente vai bater umas palmas para ele aí, ele curta a oração. Querido Deus Pai, mais uma vez, a nossa gratidão a Ti, ao Teu nome, por mais essa oportunidade de nos reunir para aprender a Tua palavra, para aprender de Ti, e estamos saindo daqui edificados, gratos a Ti por isso. Nos leve em paz aos nossos lares, nos leve em paz, Senhor, para junto das nossas famílias, livrando-nos de todo mal. Ó Deus, pedimos a Tua proteção para o restante dessa semana, a Sua bênção sobre as nossas vidas. Continua conosco, nos abençoando em tudo, é a nossa oração, confiados única e exclusivamente em Ti, e orando no nome de Jesus. Amém. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo sejam com todos os que amam e que aguardam a breve volta de Jesus, desde agora e para sempre, todos digam. Amém. Amém. Deus abençoe.